29 anos e Bisa Veículos. Venha conferir os carros zero quilômetro à pronta entrega. As melhores taxas e condições de pagamento. A maior e mais completa loja de carros zero quilômetro e seminovos de Patos de Minas e Alto Paranaíba. O zero quilômetro mais barato do Brasil. Salve, rapaziada. Balcão GFM 00. Iniciarei mais um vídeo pro canal. Galerinha, bora fazer as entregas, né? Vamos ver se volta as rotinas aí, que o trem tá meio parado. Galera, fica só me perguntando aí a respeito dos vídeos do patinete, mas... O frete que a gente fazia aqui deu uma parada e tá voltando devagarzinho. Então vocês tenham a calma aí, que eu tô... O patinete tá até meio jogado na garagem lá. É guardado. Mas assim, não morreu ainda não. Galerinha, eu queria que vocês deixassem uns comentários aqui. Como vocês sabem, eu tô rifando a Saveiro. Saveirinha SUF 2008, suspensão A, roda 18, sonzinho na traseira, 4 alto-falantes seco, 4 cornetas, 2 tuitos, som, dá um sonzão. E vai um ETzinho e um kit do GFM por apenas R$30. Então você que ainda não comprou, o sorteio agora é dia 16/10, corre que ainda dá tempo. Vamos deixar aqui o link aqui na descrição do vídeo. Falou? Aí eu tô pensando em rifar o caminhãozinho do Gustavinho. Aí teve umas pessoas, que eu deixei no comentário do Instagram lá, o pessoal falou assim, não, vai rifar o caminhãozinho do Gustavinho, coitado. Não, aí a gente vai estar comprando outro maior, pessoal, porque o caminhãozinho tá pequeno pra gente. Ou o Honda Civic. De todo jeito eu vou rifar os dois, mas eu queria ver com vocês qual que eu rifo primeiro. Eu acho que o caminhãozinho do Gustavinho é uma boa, porque às vezes eu posso estar dando oportunidade pra alguém que trabalha de empregado, ou alguém que sempre sonhou ter um caminhão e não conseguiu. A gente fazer uma rifinha dele, não sei o valor ainda, a gente vou dar uma estudada com o pessoal que faz as rifas. Coisa, por exemplo, R$50, R$60, mas eu acho que eu vou tentar R$50. E a pessoa ganhar um caminhãozinho completinho, velho. Pensa numa bonequinha, pneu novo, tanquinho de alumínio, bondinha já levantada, todo forrado por dentro. E o legal é um caminhãozinho... E a pessoa ganha um caminhãozinho que ele pode trabalhar com um baú seco, igual a gente trabalha, ou tá usando um baú refrigerado, que é mais uma coisa top aí, né? Falou, galera, então é isso aí. Pra quem tá chegando agora, não é inscrito no canal, se inscreve agora, curte, compartilha com seus amigos aí. E já corre lá e compra a rifinha da Saveiro, hein, que eu vou levar ela pra você em qualquer lugar do Brasil. Falou, galera. Tamo aí, ó, nasceu o sol. Iniciando o dia aí. Gustavinho já tá aí dando... A tatuagem tá toda descascando, vocês verem. É assim mesmo, arranca a pele e depois ela seca. Bom, como eu falei pra vocês, caiu um óleo quente lá num restaurante que eu fui. Rapaz, topicou lá e desceu o óleo quente. Vamos ver se não vou precisar de retocar a tatuagem, tá valendo. E hoje a gente trouxe nossa amiga aí, Danemé. Primeira vez aí que vai rodar com a gente, tá de férias, serviço dele, trabalha no escritório. E hoje ela vai dar uma rodada com nós aí. E até deixei eu dirigir, vocês vão ver aqui uma coisa, tô iniciando o vídeo depois. E o Nugget, Gustavinho, agora tá trincando, né, Danemé? Agora, tá no... O cara tá de férias, vai pra praia, o que o cara fez com o cabelo desse? Bonitinho. Tá com tempo mesmo, hein? Trancos, cabelo. Hã? Ah? Trancos. Cê é do... Eu tava com saudade dela, meu pai. Falar pra vocês, tem vida mais barata, mas não presta, não. É dois só, olha isso aí. Em boca não, viu? Galera que vê essa cena aqui por essa imagem do telefone, tem uma imaginação, mas quando você tá aqui pessoalmente, é só seu sentimento mesmo que pode explicar. É muito massa, doido. Tem boca não. Falou, galera, vou dar sequência no vídeo aí. Dá um rolezinho, ele mandou o Gustavinho gravar. Vou lá no trevo lá na frente, retornar e passar aqui pra vocês verem aqui, ó. Uma coisa linda. Quanto mais de longe ela vem, mais assim ela fica. Bora se jogar então. Olha o pretinho do GFM aí, que vende lá na loja do GFM. Pensa num pretinho cabuloso. Galera, lembrando vocês aí que a gente tá cheio de novidade lá na loja do GFM. As camisas novas aí, top. Até a gente fez umas camisas para estar enviando só no site. Essa aqui é modelo novo, ainda não tem nos pontos de apoio, tem só no site do GFM, na loja do GFM oficial.
Essa vai aparecer para vocês aqui no cantinho da tela. Ou www.lojagfm.com.br. Já corre lá e já adquira a sua pro final de ano agora. Enviamos Sedex para todo o Brasil. Falou, galera. Então é isso aí. Para quem não segue a loja aí, já corre lá, já segue aí, já fortalece nós aí. Tamo junto. Timba, bora dar sequência no vídeo. Olha aí, ó. Primeira vez eu falei com eles. A cunha é uma só, é assim. Ó. Fica vazio, viu? Calma. Vou dar na orinha. Pintou a cabeça de branco, ó. Né? E vem. E jogando. Ele chega de morder os meios, tá? Ainda bem que a gata não brigou com ele, né? Que se tivesse brigado, nós tava enrolado. Tira o pé do freio, macho. Aí eu falei pra ele, eu quero que você pare e começa tudo de novo. Mas ele já bota certinho, macho. Gostei dele. Sempre tem a primeira vez pra ver que a cueca dele tá molhada. E ele me ordena o beicinho da boca. É a coceira. Ele arruma uma coceira, coça o pescoço. Sabe quando seu pai vai ensinar você a dirigir? Ah, foi eu que ensinei, né? Aí você fica com a coceira, passação nas orelhas, assim. Passa a desligar a seta já, porque depois não começa com essa barulheira. Aí. Chofele, já chofele da seta. Tacou ali os pés. Eu acho que não quer mais ficar no escritório mais. Ele já falou comigo que você me dá um carro, vamos trabalhar. Isso aí. Aqui é que Fala, rapaziada, vou ajeitar aqui para finalizar o vídeo, né? Rapaziada, mais uma vez eu vou lembrar vocês agora no final do vídeo a respeito da rifa da Saveiro. Para quem ainda não comprou a rifinha da Saveiro, por apenas R$30 você pode estar ganhando aquela linda, maravilhosa, aquela bonequinha daquela Saveiro, e eu vou estar levando para vocês em qualquer lugar do Brasil. Rapaziada, até topei um inscrito ali agora mesmo que não tem canal. E ele me falou que ainda não tinha chegado o número para ele da rifa da Saveiro. Vou explicar para vocês como que é. Para quem ainda não chegou, vai entrar no site DF Rifas. E aí vai abrir o grupo, o Google, digitar DF Rifas, já vai sair no, direto no site. A partir do momento que você entra no site, vai ter lá a opção, digita seu CPF. Aí você digita seu CPF, na hora que você digitar seu CPF, vai cair direto seu número lá. É um negocinho de verde.
Alô, garotatão, é isso aí. Rapaziada, vou falar outra coisa pra vocês. Pra quem sabe aí, no início do canal aí, eu faço a propaganda pra Protealto, associação seguradora. E a partir de hoje, a patinete é uma associada da Protealto. E pra você aí que tá rodando sem seguro, a Protealto é uma associação super barata. E falar pra vocês uma novidade aí. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Através do meu link, você tem um super desconto pra tá entrando na Protealto. Faça essa cotação, galerinha. Beleza? Então é isso aí. Até o próximo vídeo. Pra quem não deixou seu like ainda, deixa agora. Quem não é inscrito no canal, se inscreve agora e deixa seu comentário. E até o próximo vídeo. E vamos ver se a gente vai rifar a Babizinha aí ou o Civic. O que vocês acham? Deixa aí no comentário. Tamo junto, até o próximo vídeo. Toca um negócio aí.